Para auxiliar na tomada de decisões, o presidente da Corte Judiciária Estadual, desembargador João Rebouças, convocou três auxiliares. Geraldo Mota, responsável pelas questões administrativas de servidores e magistrados, Ana Cláudia Secundo, que acompanha os contratos firmados pelo Tribunal com Terceiros, e Bruno Lacerda, gestor do setor de precatórios. Os juízes auxiliares da, da presidência, eles têm por atribuição auxiliar o presidente na administração do tribunal, tanto nos aspectos relacionados aos servidores, aos magistrados, a questões relacionadas a contratos e também no acompanhamento de dos precatórios. Na vice-presidência, o desembargador Virgílio Macedo conta com a colaboração do juiz Everton Amaral. O vice-presidente do Tribunal de Justiça ele atua é, em substituição ao presidente nos casos de afastamento, quando o presidente viaja, quando o presidente está de férias ou de licença médica, é, representando, portanto, o Tribunal de Justiça em solenidades na assinatura dos documentos administrativos. É, também na via administrativa, o vice-presidente do Tribunal, ele é o presidente da comissão gestora do Núcleo de Gerenciamento de Precedentes do Tribunal de Justiça e também é o presidente da Comissão de Segurança Institucional, a CSI, que dá todo o suporte aos juízes em situação de risco e ameaça. É, na parte judicial, a vice-presidência é, faz a admissibilidade prévia dos recursos especiais extraordinários. À frente da Corregedoria Geral de Justiça está o desembargador Amauri de Moura Sobrinho. A Corregedoria, que é órgão da direção do Poder Judiciário, auxiliar, portanto, da, da, da direção do Poder Judiciário, órgão que integra a direção do Judiciário. E sua finalidade principal é o controle, a fiscalização e orientação da, dos serviços forenses. Vale dizer, tanto em relação ao juízes de primeiro grau, servidores de primeiro grau, como também em relação aos chamados serviços é, extrajudiciais, que são os cartórios, de tabelionatos, de ofício e de notas. A Corregedoria Geral de Justiça conta ainda com dois juízes corregedores, o magistrado Fábio Ataíde, responsável por questões relacionadas à execução penal, e Diego Cabral, que cuida de demandas extrajudiciais. Os serviços de notas de registro público é um serviço público do judiciário que é delegado a um privado que o recebe através de concurso público, que são selecionados através de concurso público, e esses serviços são prestados por um particular chamado tabelião, chamado registrador, sabe, chamado de registrador, é, notário, ah, com o acompanhamento da corregedoria que orienta como esse serviço deve ser prestado e fiscaliza performance, a eficiência, a qualidade desse serviço que é prestado à sociedade. O judiciário ele tem dificuldades de se comunicar com a comunidade, e a comunidade também tem dificuldades de se comunicar com o judiciário. A corregedoria, o Tribunal de Justiça e os órgãos do poder judiciário, eles se esforçam muito para que haja, né, essa real comunicação e que a partir dessa comunicação a gente consiga construir uma justiça que se chama participativa. A presidência do sistema dos juizados especiais do Rio Grande do Norte ficou para o desembargador Cláudio Santos. Ele assumiu também o comando da turma recursal de uniformização, e a juíza Ticiana Nobre é a nova coordenadora estadual dos juizados especiais cíveis, criminais e da fazenda pública. A nossa competência de causas ajuizadas cujo valor seja de até 40 salários mínimos, Sendo que até 20 salários mínimos as partes podem demandar diretamente no juizado, na primeira instância, sem o apoio de advogado, só vão precisar do apoio do advogado a partir do recurso. E de 20 a 40 salário, salários mínimos esse, esse, essa assistência é obrigatória. Né? Na, na Fazenda Pública, a nossa competência se restringe às causas contra estados e municípios. E aí elas podem ser até 60 salários mínimos, da mesma forma, até. 30 salários mínimos. As demandas podem ser ajuizadas sem advogados e de 30 a 60 com a assistência do advogado. A Escola da Magistratura do Rio Grande do Norte agora é dirigida pelo desembargador Saraiva Sobrinho. Na coordenação, ele conta com o apoio dos juízes Andréu Nobre e Arthur Cortes. E à frente da revista científica Direito e Liberdade está o magistrado José Armando Ponte. E a ouvidoria do Poder Judiciário Potiguar será conduzida nos próximos dois anos pelo desembargador Vivaldo Pinheiro. A função da ouvidoria é receber reclamações, pleitos do jurisdicionado sobre questões em tramitação, em curso no na, no judiciário e que muitas vezes não estão tendo o andamento é, que a parte espera. Então, aciona a ouvidoria, nós acionamos o órgão julgador, o juiz de primeiro grau, geralmente, ou mesmo até o desembargador, e prestamos a informação à parte que solicitou essa informação para a ouvidoria.